Escultura na Freguesia, uma iniciativa promovida pela União de Freguesias da Venda Nova e Pondras. Foram 4 dias com diversas atividades na aldeia da Venda Nova. Homenagem a um filho da terra, a Feira do Prémio, concertinas e outras animações. Homenageou-se Carlos Maria Pereira Machado, um homem que marcou a região vincadamente, destacando-se pela visão que tinha, ora seja na área do empreendedorismo, ora seja pela vertente cultural e ambientalista. A Feira do Prémio marcou o fim da manhã com a presença de um maior número de animais, como referiu o presidente da União de Freguesias da Venda Nova e Pondras, António Reis. Foi iniciada de manhã, a partir das 9:30, uma homenagem ao Sr. Carlos Alberto Machado, homem que trouxe para Trás-os-Montes grandes incentivos, como o folclore português, as carreiras entre Braga e Chaves, que faziam a ligação todos os dias, a sementeira da batata e como essas várias coisas. Depois temos então também, a partir da homenagem ao senhor Carlos Alberto Machado, o prémio do gado, que se iniciou com muito mais gado que os anos anteriores e que esperemos que todos os anos contribua para um maior engrandecimento das nossas terras. Autarcas, ex-autarcas e população, opinião é unânime. Um grande homem, uma personalidade que deixou saudades, apontando o caminho do progresso e desenvolvimento da região. É um momento alto na vida cultural da freguesia, no projeto, ou sob a capa do projeto designado Mais Cultura, em que os filhos da Venda Nova, neste caso representados pelos seus autarcas, promovem aqui uma homenagem a um dos seus filhos mais prediletos, é um homem notável, é um homem que dinamizou culturalmente a freguesia, é um homem que há 100 anos percebeu que era apostando na cultura e na formação que se podia, digamos, promover o desenvolvimento de uma terra ou de uma localidade, um homem que deixou aqui um cunho importantíssimo na área da cultura e também no setor empresarial, porquanto também foi um empresário de sucesso, e é sempre tempo de se prestar a gratidão e se fazer o reconhecimento do papel tido pelos nossos antepassados. Foi agora possível, nesta altura, neste momento, coincidente com o dia da realização da Feira do Prémio, e só quero felicitar a Junta de Freguesia local, a Junta de Freguesia da Venda Nova, por ter promovido esta cerimónia bonita e de tão grande significado. O Sr. Carlos Maria Alberto Machado é uma personalidade que eu já conheci mal, tenho uma vaga ideia dele, na Venda Nova, lá em baixo, nos Correios, mas foi uma pessoa que deu o nome à Venda Nova. E, inclusive, ensinou muitas coisas aqui à população do Baixo Barroso e à Venda Nova. Até a sementeira das batatas. E depois teve um trabalho digno que realizou aqui alguns eventos, criou algumas coisas que hoje a Venda Nova ainda mantém. Foi, por exemplo, o Prémio do Gado. Foi um rei folclórico, já no tempo dele, criou um rei folclórico aqui na Venda Nova. Criou os Correios, hoje foi prestada uma homenagem a uma pessoa que é merecida e que merecia. Só ficou um bocadinho por ser tarde, já devia ter sido feita já no tempo que eu estive na Junta de Freguesia. Eu até este processo comecei-o e ainda bem que esta Junta deu-lhe continuidade. Eu também pedi e portanto hoje estou muito feliz, porque hoje é um dia especial para a Freguesia da Venda Nova. Se há homenagens que se fazem, esta foi uma homenagem muito digna, porque o pouco que eu conheci dele, e o meu pai trabalhou muito tempo com ele e não tinha mais que acabar que era este homem. Era amigo da pobreza, fez muito pela Venda Nova, havia de haver muitos homens de agora como este, que infelizmente tive o prazer de o conhecerem, embora não fosse já de mulher adulta, mas quando era jovem conheci. E a família dele também é uma família boa. Gostei. Ele gostava desta terra. E ele adorava isto. Ele pôs tudo, este homem pôs tudo em movimento. Foi a agricultura, foi autocarros, foi o prémio que está a festejar hoje, a homenagem a ele, foi ele que pôs, e não podia ouvir dizer que aquele homem que passava mal ou aquela família que tinha fome.
e ele estava sempre lá. Foi um homem que esteve sempre onde fez falta. A família marcou presença agradecendo a homenagem. A filha, não estando presente, fez questão de enviar mensagem. Em primeiro lugar, agradecemos esta reconhecida homenagem ser feita neste momento, neste caso ao meu avô, porque já há alguns anos que estávamos à espera que isso acontecesse. A minha mãe é a única filha viva, tem 90 anos, é complicado estar cá, daí também ter aquilo que eu li ter sido o texto que ela fez questão de escrever para ser lido. Bom dia a todos. Agradeço esta merecida homenagem ao meu querido pai, Carlos Machado. Foi uma pessoa educada, com berço, com alma e de uma bondade inigualável. Homem culto, de valores, de família e com caráter. Respeitador e que impunha respeito, imbuído de generosidade familiar e comunitária. Desde sempre um visionário, um empreendedor empenhado, inovador e muito à frente do seu tempo. Carlos Machado, meu pai, era um homem intuitivo e dedicado, fazia tudo com amor. Aprendi isso com ele. Foi um homem que sabia o seu lugar e sempre nos ensinou. Estejas onde estiveres, lembra-te sempre o lugar que ocupas. Meu avô foi um homem que nos marcou a todos como família e à comunidade e continua a marcar ao fazer a recolha de elementos para fornecer à junta e para valorizar este trabalho. Descobri coisas sobre mim e sobre a família que eu não fazia ideia e a conclusão a que chego, embora já tivesse essa noção, o meu avô era uma pessoa muito à frente do seu tempo. Nas mais pequenas coisas se nota como ele em 1938, por exemplo, organizou um rancho folclórico na Venda Nova para ir a concurso às festas de São João a Braga e ganhou o segundo prémio. Portanto, já tinha uma visão muito empreendedora e agora está aqui a olhar para a Venda Nova antiga, que ficou debaixo da água com a construção da barragem em 1951, e da Venda Nova, digamos assim, onde ele foi um interveniente importante e um empreendedor. Foi uma homenagem muito merecida, sentimos-nos emocionados da forma como decorreu e sentimos-nos também satisfeitos por ver que o avô ainda pode ser uma referência aqui na região. Nós vivemos com ele longos períodos, como eu tive a oportunidade de dizer, e de facto tínhamos uma admiração e um carinho enorme por ele. Era eu uma estrelinha no universo a passear. Meu tetravô Carlos Maria, na terra fartava-se de trabalhar. Muita obra nos deixou, estamos orgulhosos a dobrar. Hoje está lá no céu sempre por nós a cuidar. Do meu bisavô Mário, seu filho, e do meu avô Carlos, seu neto, também temos de recordar. Foram três gerações de ouro, com mérito a valorizar. Quero seguir as suas pisadas e crescer com valor, espelhar-me nos seus feitos, continuar a obra começada com respeito, carinho e muito amor. Para o autor do busto, refere que é uma obra singela, mas com um valor enorme, olhando à obra e à história que Carlos Maria Pereira Machado deixou. A obra em si é uma obra singela, embora seja uma homenagem a uma personalidade notável aqui na região, Venda Nova, e a motivação que tive foi, sobretudo, por conhecer uma parte biográfica do homenageado e, sobretudo, ser acompanhado por uma neta do homenageado, que me conduziu à essência do retrato, porque o tempo recuado permitia-me, pelo menos, rever uma personalidade dos fins do século XIX. É uma figura típica do seu bigodinho, portanto, transmontano, e, de certo modo, também a grande motivação foi sentir que era uma pessoa com uma postura, com uma nobreza, que me motivou. Portanto, é uma escultura em bronze que está aqui a perpetuar, de certeza, uma personalidade digna da região que o viu nascer.
Para o executivo da União das Freguesias, é um enorme orgulho, gratidão e com um sentimento de dever cumprido que realizaram mais uma etapa do projeto em curso Mais Cultura na Freguesia, destacando uma das mais antigas feiras do prémio do país. É um certame dos mais antigos do país. É talvez o primeiro, se não for o primeiro, será o segundo ou o terceiro. E já há muitos anos é esta parte que se vem efetuando sempre para a altura das festas de São Pedro. É uma forma de, durante dois dias, termos festa e, ao mesmo tempo, trazermos também gente à freguesia. A parte importante, ou mais importante disto, é que tentamos preservar, digamos, esta atividade produtiva do nosso concelho, e não só, porque a maior parte do gado até vem de outras regiões, de outros concelhos limítrofes, mas de qualquer modo também é de cá que ele vai. Este fim de semana enquadra-se numa ação que o Executivo tem vindo a desenvolver ao longo do seu mandato e que se chama Mais Cultura na Freguesia. É um projeto que está assente, portanto, no trabalho colaborativo com as diferentes entidades culturais, entre elas o Grupo Folclórico da Venda Nova, e temos aqui uma das representantes, a minha querida amiga Leonor Piedade, que é uma das pessoas que, portanto, faz parte desse grupo, o Grupo de Rapazões da Venda Nova, a Associação Pondras em Movimento e a Associação Cultural e Recreativa dos Amigos de Ormés. São estes os quatro pilares das entidades culturais e que deram mote também a este projeto. Já desenvolvemos várias atividades, inclusive atividades descentralizadas e que estão dentro do plano de atividades e orçamento, e neste momento estamos a realizar aqui uma das atividades. Este concurso de prémio tem a particularidade de hoje ser feita uma homenagem ao seu fundador, ao Sr. Carlos Maria Pereira Machado, que desde já agradecemos muito o trabalho de colaboração por parte da família e, naturalmente, pelo artista, o escultor, o Sr. Professor Laureano Ribatua. Queremos com isto também fazer jus e perpetuar uma memória de alguém que foi, de facto, um homem de cultura, um homem de sabedoria e que engrandece, assim, as terras da Venda Nova, as terras do Baixo Barroso. Queria deixar aqui um agradecimento e um reconhecimento pessoal e institucional às entidades culturais da freguesia, que têm estado na primeira linha e que é graças a elas que temos conseguido fazer todo este trabalho. Naturalmente, também hoje, e porque estamos num concurso de prémio e numa feira de gado, dizer também um agradecimento a todos aqueles que participaram, sobretudo aos senhores criadores de gado de raça barrosã, que, tanto quanto pudemos apurar, esta é a feira que tem mais exemplares. Satisfeito com o decorrer das festividades, agradecemos a todos os intervenientes que vieram, o Sr. Presidente da Câmara, os seus vereadores e diversas individualidades que muito, muito nos honraram com a sua permanência neste evento. Escutai, irmãos, as palavras do livro de Isaías. O Senhor Deus, depois de ter formado da terra todos os animais do campo e todas as aves do céu, conduziu-os até junto do homem, para ver como ele os chamaria, a fim de que todos os seres vivos fossem conhecidos pelo nome que o homem lhe desse. O homem deu o nome a todos os animais domésticos, a todas as aves do céu e a todos os animais do campo. Oremos. Senhores do Universo, que tudo criaste com admirável sabedoria, e ao homem criado à vossa imagem e semelhança, o abençoaste e lhe deste o domínio sobre todos os animais, mostrai-nos benignamente o vosso poder e concedei que estes animais nos sirvam eficazmente em nossas necessidades, a fim de que nós, vossos servos, ajudados com os auxílios da vida presente, aspiremos confiadamente aos bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E farei agora de seguida, depois de dar a bênção a cada um de vós, farei também a expressão com a água benta sobre os animais. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho e Espírito Santo. Farei de seguida então a bênção e que estes animais, por vós criados, seja também uma bênção, não só para eles, mas para todos vós que ao longo do ano cuidais com amor, com carinho, destes animais. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.